Tarde. Bye. Se calhar devia ter trazido o gorro, mas pronto. Ups. Não há de ser nada. Vamos tentar. Ter trazido via.
Vamos lá então para a primeira gravação de. Quer dizer. A segunda gravação de 2021. Uma aventura muito rápida até à cidade. Estou-se luvas, mas não estou-se gorro, se calhar vão me lixar. Putzinho. Agora está-me a chatear o cão, se calhar. Posto. Acho que sim. Não quero deitar o cão. Pois é, pessoal, segunda gravação de 2021. Espero que tenham tido uma boa passagem de ano. Em segurança, como é óbvio, não se podem juntar. E cá estamos. Espero que tenham todos tido uma boa passagem. Tenham estado todos em segurança. O máximo de alegria possível. E nós cá vamos, eu e a GoPro. Siga. Hoje é domingo, 3 de janeiro deste mesmo ano. 2021. Capa. Bora lá. As luvas. Caso me pergunte onde é que eu passei, passei em dono? No quarto. Os meus gatinhos e gatinhas, obviamente. A gente não se pode juntar. Também não queria estar a apanhar nenhuma dor de cabeça com esta gente. Minha família é toda uma cambada de incompetentes, entre aspas. Querem tudo à maneira deles. Mas eu nunca me junto com ninguém. Sou assim, não há nada a fazer. Não é por mal, é óbvio. É por bem. Mas passei mais ou menos. Vamos lá então. E o Natal igual também passei em segurança. Não me junto nunca com ninguém. Sou assim que é que eu hei de fazer. E vocês, como é que passaram o vosso Natal? Digam aí nos comentários. Até lá. Qual é a rua? Rua Aquiles da Mota Lima. Olá! Olá! Tão giro. Ou gira. Acho que é uma gatita.
Já contei até agora pelo menos duas máscaras no chão. Duas. Vamos ver se há mais. Tenho que me suar só um instantinho. Não gosto nada de deixar lixo no chão. Não sou desses. É muito raro. A maior parte das vezes é papel. Papel ou cartão. De resto, não. Mas é muito raro. É provável que me perguntem se alguma vez usam máscara na rua. A resposta é depende. Depende. Uma vez foi porque estava muita gente na rua e foi nos primórdios disto. Outra vez foi porque queria fazer um teste com a câmara, coisa que acabei por fazer. Vou-vos aqui mostrar uma coisa. Mas foi só meramente por isso, por ser um teste. Coloquei-a. Onde é que eu coloquei? Na estação de correio lá em baixo. E tirei-a. Após passar a ponte. Ponte Arantes Oliveira, como é que ele se chama? Andaram para aqui a pintar estes gajos. What? Não vejo estas pinturas. Isto não estava aqui. Aqui eu também não estava aqui. Isto também não. Nada disto cá estava. Estranho. Nada disto cá estava. Nada. Nada. Andaram aqui a escrever 000 312. Ah, não sei aqui. Tristeza. Nunca mais aqui passo a olhar animais. Eia, com. Ups, nunca mais aqui passo. Enfim. Algum gajo super bêbado. Anyway. Olha aqui mais. Mas esta gente não tem mais nada que pintar. Olha aqui. Oh, vergonha. Tristeza. Somos tristes. Somos tristes. Isto é novo. Anyway.
Pois é. Basicamente a resposta é essa. Só se dizia em Basque duas vezes. Primeira vez por escassos minutos, a segunda vez já foi por mais tempo. Também andava de loja em loja. Mas foi por isso. Andava de loja em loja, decidi fazer o teste. Se eu conseguia estar com ela muito tempo, mas não consegui. Depois acabei por tirá-la. E graças. Podem ver isso no filme Vlog 5, Plano B e outros temas. Podem ver isso nesse filme, lá no YouTube. Ah, fiquem bem. Mm-hmm.